isso aí. Vamos oferecer essa música aqui pro pessoal que tá pedindo aí. É, Rita Sodré. Vou oferecer também lá pro pessoal do Mato Grosso, Cuiabá. Pessoal do Paraná, Mato Grosso do Sul, Itaquiraí. Tem muitos amigos lá em Itaquiraí, tem família lá. Beleza? É isso aí. E o pessoal aqui de Paulínia, São Paulo e Piracicaba também. Caieiras, Franco da Rocha, Morato e Perus. Aô, porquinho! Lembrando também, Zequinha, minha prima Carlenice de Lapa, Alto da Lapa. Isso. Um abraço, um beijão pra vocês. Lá na Bahia. Essa música lembra Bahia, tá? Folha fica. Aô, vamos lá. Deixa cair.